tá, professora Josi? Estou aqui com minha caixinha, né, com meu livro especial, que quem conta um conto ganha um ponto. Olha aí. E qual será nosso conto de hoje? Curiosa para saber qual é. Fica bem atento aí, que daqui a pouco vocês descobrem, não é isso, professora Josi? Isso. E, como todo dia, é um prazer estar aqui com vocês, não é isso? Com certeza. A gente acorda, a gente chega aqui para fazer esse momento de troca e de aprendizado, porque a gente aprende todos os dias um pouquinho mais, não é isso? Isso mesmo, professora Iris. E vocês já viram que eu não estou só. Estou com minha parceira diária, aquela que todos os dias me ajuda, e eu ajudo ela, e a gente aprende um pouco de matemática, aprende um pouco de português, né? E a gente fica fazendo essa troca aqui. E eu tenho certeza que vocês aí em casa aprendem muito também. Mas eu e a professora Josi não estamos sós. Estamos com o Crisma, nosso intérprete de Libras, que torna nossas aulas bem acessíveis aos nossos alunos surdos. Crisma, muito obrigado. Sem você, com certeza, eu não conseguiria chegar aos nossos alunos surdos. E o meu sinal. Eita, derrubei tudo aqui, mas não está o solzinho aqui. Porque a gente vai contar um conto, né? E eu quero saber, você já separou o seu material? Ainda não? Pega, corre, caderno, lápis, borracha, e eu quero ouvido bem atento. E a gente, como todos os dias, né, professora Josi? Com A gente certeza. vai escrever, porque a gente só aprende a escrever escrevendo. Então, ó, alguma palavrinha a gente vai aprender. E quais serão as palavras que a gente vai aprender hoje? Eu acho que deve ter a ver com os contos que Tem um a conto que você vai contar. Será que eu posso pedir ajuda ao Papai Nome agora? Não, Pode. vou deixar o Papai Nome Ah, vai depois, deixar tá? para depois, tá Porque certo. depois ele vai me ajudar e a gente forma aqui. Antes vamos ver, né, o que iremos aprender hoje. Hoje vamos ler o conto popular. Falar dos personagens, pensar na escrita de algumas palavras do conto. Então, ó, fica bem atento ao nosso conto, que a gente vai começar uma leitura, não é isso, professora Josi? Isso. Mas antes, eu vou pegar aqui, porque eu estou curiosa para dizer qual é. Eu mostro a imagem e você já vai associando qual é a escrita, não é isso, professora Josi? Isso. Eita! Olha quem está aqui. Quem é essa? Quem é essa, professora Josi? É uma raposa. Uma raposa. Já pensa aí, porque daqui a pouco a gente vai escrever, tá certo? Vou botar a raposinha aqui. E nosso próximo personagem. Olha aqui quem é. Ui. Quem é esse? Um tucano. Um tucano. Eita, o que será que a raposa e o tucano vai aprontar aqui, hein? O que será? Não sei. Vamos ver. Não vou nem puxar o que tem mais aqui. Vou deixar só os dois, porque o conto de hoje é A Raposa e o Tucano. Vamos lá para aquela musicazinha para a gente começar o conto. Eu vou começar a ler, mas no meio da leitura a gente vai parar para a gente refletir alguns pontos, tá? E agora, minha gente, uma história eu vou contar. Uma história bem bonita, todo mundo vai gostar. Tralala. Tralala, tralala, uma história eu vou contar. A gente vai fazer a leitura. Acompanha aí a leitura comigo, tá certo? No meio a gente vai parar. Então, bora lá. A raposa entendeu que devia andar bicando o tucano. Uma vez, o convidou para jantar na casa dela. Eles viviam, né? Brigando. E o que aconteceu? A raposa, muito malandra, convidou o tucano para jantar. E aí, professora Josi, o que será que vai dar nesse jantar? Não sei, mas estou surpresa, quero saber. Olha aqui, ó. A raposa foi e convidou o tucano, mas eles não se entendiam. Será que ela agiu pensando no melhor para o tucano? Vamos ver? Vou continuar a leitura, tá? O tucano foi. O tucano
mesmo sem pensar na maldade ou na delicadeza que ela ia fazer, voou e foi na casa dela. Não é isso? Olha aí. A raposa fez um mingau para o jantar. E sabe o que aconteceu? Colocou em cima de uma pedra. Olha aí. Será que o tucano conseguiu comer o mingau? E aí, professora Josi, será? Eu acho que não, por causa do bico. Ele foi bicando, né? Vamos ver o que aconteceu. Será que ele conseguiu se alimentar? E o pobre tucano nada pôde comer. E até machucou muito o seu grande bico. Tá vendo? E agora? O que será que aconteceu? Ele tentou comer, não conseguiu comer porque estava em cima de uma pedra. E ele não conseguiu se alimentar. O que será que o tucano fez depois desse jantar? Professora Josi, quando terminou o jantar, ele se despediu da raposa e foi embora voando para sua casa. Quando passou um tempo, ele deixou a raposa esquecida, né, do que ela aprontou com ele. E voltou na casa da raposa, foi voando lá na casa da raposa e fez um convite. E disse assim: Dona Raposa, você me deu um jantar e agora é minha hora de retribuir. Quero que você vá na minha casa para poder jantar comigo. E sabe o que aconteceu? Ele preparou um delicioso mingau e colocou numa jarra com largura, né? A raposa, quando chegou na casa dele, tentou comer e só conseguia lamber o que ficou no bico, né? E o tucano, feliz da vida, porque conseguia, conseguia comer todo o mingau. Quando terminou o jantar, o tucano conversou com a raposa. E aí, dona raposa, gostou do meu mingau? Como é que eu posso ter gostado se não deu para comer? Isso foi para você aprender que não se pode fazer mal às outras pessoas. Você foi mal intencionada comigo. E assim, este conto acabou. Esse conto entrou por uma perna, entrou pela perna do pato, saiu pela perna do pinto. E quem quiser, que conte 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tá vendo? Qual a lição desse conto? Que a gente não pode, né, professora Josi? Fazer o mal ou desejar. A gente tem que tratar os outros igual que a gente gostaria que os outros tratassem a gente. Não é isso? Isso mesmo. Os contos sempre trazem alguma lição pra gente. E o de hoje, da raposa e do tucano, trouxe isso, tá certo? Será que não vai ficar, né? Agora é hora de escrever. Vamos lá? Quais são os personagens? Vou guardar na minha caixinha, porque é mais um conto que a gente trabalhou. Quais foram os contos mesmo que a gente já trabalhou aqui, professora Josi? Lembra? Eita, se eu disser que eu lembro do conto, mas não lembro o título do conto. O Cágado e a Festa no Céu, não é, foi isso? Esse foi o de ontem, né? E agora, a raposa, raposa e o tucano. Tucano e a raposa. A raposa e o tucano, né? A gente daqui a pouco vai ver na nossa agenda de leitura. E aí, vocês gostaram? Vamos lá, agora eu vou pedir ajuda do Papa ao Papa Nome, né? Como é que eu escrevo os nomes dos personagens? E aí? E aí, professora Josi? Tem que pronunciar para perceber o sonzinho das letras que saem da nossa boca ao falar para poder escrever. Vamos ver aqui o que o Papa Nome vai ajudar, né? Olha, isso. Primeira letrinha T. E aí, qual é o personagem que começa com a letra T? Já descobriu?
Raposa Tucano. Eita, vou pegar logo o T aqui. Vem cá me ajudar, professora Josi. Vamos escrever aqui? A gente já pegou a primeira letrinha. O T tá aqui, a consoante. E o U tá aqui. Tu. Eita, já botei a próxima. Tu. Cã. Cã. E agora? C. C. Deixa eu pegar o C aqui. E o A. Tu. Cã. Nó. Olha aí. Nó. Qual é? O N. N e o O. E né? O. Olha, e essa palavrinha que, que formamos aqui, a gente só deixou a primeira sílaba, não é isso? Em destaque. Em destaque. Né? O primeiro som. Tu. Agora, quantas vezes eu abro a boca para dizer tucano? Quantas vezes? Tucano. Três vezes, olha aqui. Tucano. Três pedacinhos. Vamos ver a outra? Tucano. Qual será o outro personagem? A raposa. A raposa, né? Que ela foi muita malandra nessa história, né? Foi sim, nesse mas ponto. Ela aprendeu a lição no final, aprendeu, né? Aprendeu, olha aí. E aqui a raposa começa com Rá. Rato. Né? R de rato. E aí, pega o R de rato aí, olha professora. Aqui o R. R, A, não é isso? Rá. Olha aqui. Pô. Olha aí. P. Ui, e... eita, caiu tudo. E o O? P, O. O O tá aí. Raposa. S. E o A? Já lembra porque ficou com o sonzinho do Z aqui? Eu já disse em outras aulas, não já? Já. Porque estão no meio de... O S está no meio das vogais, não é isso? Isso. E o nome raposa tem quantas letrinhas, professora Josi? Vamos contar. Letrinhas. Qual é? Bora contar as letrinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis letrinhas. E quantas vezes eu abro a boca? Bora lá? Raposa. Três vezes. Olha aí. A mesma coisa do canto. Também tem seis letrinhas. Tem seis letras e três sílabas. Três sílabas. E as sílabas têm o mesmo padrão, não é isso? Isso. Uma vogal, ou uma consoante e uma vogal. Muito obrigada, professora Josi. De nada. Olha aí. Agora vamos revisar nossa agenda de leitura. Porque a gente fez os contos, né? Leu os contos. E aqui está, ó. O Cágado na Festa do Céu e a Raposa e o Tucano. Nosso segundo conto. Será que vem mais conto por aí? Com certeza sim. Mas vocês vão ter que ficar atentos às nossas aulas. Porque se não ficar, né? E você também pode pesquisar com o pai e a mãe. Que os nossos pais, avós, tios, tios, sabem muitos contos. Porque são... De tradição oral, vai passando de geração em geração. Então, pergunta um conto aí em casa, na vizinhança, né, professora Josi? Isso. E aumenta aí a agenda, porque eu já pedi para vocês fazerem a agenda de leitura, não foi? Foi. E o que aprendemos hoje? Acompanhamos a leitura feita pela professora, fizemos vários questionamentos, né? E depois eu fiz o finalzinho, um reconto, né? Pensando no final do conto, como foi que a gente, que ia acontecer, o que será que a raposa ia fazer, o que será que o tucano ia fazer, né? E escrevemos os nomes dos personagens. A professora Josi veio aqui, me ajudou e a gente fez esse momento. E ainda contamos sílabas, contamos letras e assim a gente vai aprendendo a escrever. Porque todos os dias a gente tem que pensar na nossa escrita, não é isso? Isso. Agora chegou aquela horinha do nosso momento do desafio. Pare, pense. Pegue seu material para fazer o desafio. Olha aí. Escreva o nome dos animais do conto popular da aula de hoje. A de hoje teve a raposa, o cágado, a garça e o tucano. Quais foram de hoje? Ficou fácil, né? Tá aí na mesa. Olha aqui, ó. Raposa... Tucano. É só escrever o nome aí no seu caderno, tá certo? Eu vou ficando por aqui e digo, você arrasa. Sem você, não existiria o Educa Recife. Vai se despedir, professora Josi? Vou sim. Tchau, crianças. Fica ligadinho que tem a próxima aula. Beijo no coração. Tchau.